galera ver como é que é ter aqui. Cheio contra a luz aqui. Terra aqui é escura, é tanto adubo, cara. Terra fofo. Você mexe e você acha bastante esterco. Ó. Querendo ou não, aqui é 40 toneladas por ano de esterco, pra mais. Por alqueire. Vê se... Como é? Milho de safrinha? Daí rende um pouquinho menos. Mas tá lindo demais pra ser milho de safrinha.